teve como assunto uma jogada junto com a secretaria municipal de esportes e lazer, traz o super craque, mais uma jogada da golaça. E hoje, na final, que envolveu RCA 3-1, o garoto Daniel foi escolhido para a maior liga da equipe, para o melhor em campo. Aqui o troféu da golaço e da secretaria municipal para você. Feliz, não esperava isso. A gente faz o que faz melhor dentro do campo, fazer o melhor, sair com essa positiva para a nossa equipe, para o nosso grupo. Agradeço a todos que votaram pelo seu melhor craque do jogo de hoje. Não esperava isso, não. Muito obrigado. A sua equipe vem fazendo a hegemonia do futebol e da base do amadorismo em São José do Rio Preto. Você é isso mesmo? Quero melhorar a sua cidade. Esperamos que nossa equipe, com outras equipes que possam se unir a gente, para a gente conseguir fazer o Rio. A Dolasso destacou aí o garoto Daniel como o melhor. Se fosse dedicar esse troféu, dedicar esse aqui, Daniel. E o garoto Daniel falou na obrigado, Daniel. Obrigado. Aí o garoto vai comemorar o título, Sérgio, membro e a Dolasso.